O porco-espinho de Cristo africano é um animal robusto, de pernas curtas que se movimenta de forma lenta. É um mamífero e também vertebrado. Mede de 60 a 80 centímetros e chega a pesar de 18 a 20 quilos. Se alimentam de diferentes tipos de alimento, incluindo material vegetal. Os porcos-espinhos são animais bastante lentos. Esse é um motivo pelos quais vários predadores tentam devorá-lo. Mas não é uma tarefa fácil. Isso porque, para se chegar na carne do animal, o predador precisa retirar em média 30 mil espinhos, com mais de 9 centímetros de comprimento. Espinhos fixados em seu corpo são como uma arma para a defesa. Esse grupo de leão tenta se aproximar, mas desistem. Essa sucuri está sucumbindo, querendo ajuda depois de ser espinhada. Essa píton tenta abraçar o porco espinho, mas é também martirizada pelos espinhos. Ao se sentir ameaçado, eles podem sacudir seus corpos e, portanto, seus espinhos. Isso tudo é um aviso. Quando atacados por outra criatura, esses espinhos penetram na pele do atacante e causam lesões dolorosas. Essas lesões são canais para bactérias que podem causar infecção. Essas infecções podem ser graves e até levar o animal à morte. Esse leopardo se deu mal a atacar o porco-espinho. Veja. Por vários minutos, o leopardo tenta chegar no ponto fraco do porco-espinho, mas não consegue. A cada investida do leopardo, ele ganha um espinho de presente. As patas do leopardo já estão todas perfuradas, mas mesmo assim ele continua tentando. Houve vários espinhos que atingiram partes vitais dos órgãos, e o leopardo não resistiu. Deixe seu like no vídeo, não esqueça de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, e compartilhar esse vídeo com seus amigos. Obrigado por assistir.